Ó, estamos aqui com o tetracampeão Miller, estamos aqui com o Joseph Curry, que é a fera das feras do jeans no Brasil. E aqui, ó, o craque tetracampeão Miller, que futuramente no Barueri e no clube Alquimista do Catar. Manda um abraço lá pro o Alquimista, Joseph. Alamakon, Mishkirkon, Adamkon, Lelmantujet, Lebrasilie, o Achuna Zaelihon.